navegar foi sempre um desafio aliciante para o homem. Através dos tempos, nas pequenas embarcações ou nos navios de maior parte, à vela ou motor, em águas tranquilas ou sob temporal, a navegação marítima constituiu sempre uma apaixonante aventura. Foi necessário percorrer um longo caminho para se chegar a um navio como este, a fragata Vasco da Gama. Um exemplo do atual estado da ciência náutica e da evolução tecnológica. Hoje, pela simples manipulação de botões, é fácil obter a posição em que se encontra o navio, ou seja, a latitude e a longitude. Através da marcação destas coordenadas na carta, o navegador fica a conhecer a posição do seu navio, a que se chama o ponto. É simples, mas por detrás deste gesto aparentemente banal, encontra-se um mundo de conhecimentos científicos e uma complexa tecnologia que exigem uma sólida formação específica. Assim, a formação dos navegadores assenta hoje numa preparação técnica e científica superior e é ainda complementada por exigentes programas de treino. A Escola Naval é um estabelecimento militar de ensino superior com mais de 200 anos. Tem como missão a formação dos oficiais da Armada. A preparação dos futuros oficiais processa-se ao longo dos 5 anos da licenciatura. Oficiais faz parte de uma componente científica de base, semelhante ao de outras universidades, e integra disciplinas de matemática, física, astronomia, eletrónica e informática. O ensino na Escola Naval é apoiado por modernos laboratórios e equipamentos, onde os alunos têm a oportunidade de pôr em prática os conhecimentos teóricos adquiridos. E a sofisticação dos equipamentos que constituem a instalação de máquinas, os automatismos e os sistemas de comando e controlo exigem aos engenheiros navais, também formados na Escola Naval, uma sólida e adequada preparação técnico-científica. Sua preparação científica aprofundam ainda matérias como análise operacional, física, métodos numéricos, química, informática e mecânica de fluidos. Técnico ou naval requer um ensino pluridisciplinar,
consubstanciando em diferentes áreas tecnológicas, nomeadamente sistema de vapor, motores térmicos, turbomáquinas, resistência de materiais, sistemas lógicos, eletrotecnia, automação e controlo, sistema de frio. Mas, porque navegar é preciso, sejam quais forem as circunstâncias, a Escola Naval complementa o ensino da navegação astronómica, com formação nas novas tecnologias, desde a navegação por radar até à navegação por satélite. Simuladores de navegação são uma ferramenta indispensável para a aprendizagem dos procedimentos de navegação nas mais diversas situações. São Julião 4.9 e Bugio 4.8. Nossa posição é latitude 38 graus 36 minutos norte, longitude 9 graus 22.5 oeste. Recebido. Para além de especialista nas ciências e nas técnicas modernas da condução de navios, o futuro oficial de Marinha será também capaz de compreender e utilizar os conhecimentos sobre o meio ambiente que desafia. Os conhecimentos adquiridos nas disciplinas de meteorologia, oceanografia, hidrografia tornam o aluno consciente dos condicionalismos da ordem ambiental e dos métodos utilizados no diagnóstico e no prognóstico dos fenómenos naturais, tanto nos oceanos como na atmosfera, fundamentais para o desempenho das funções a bordo. Atualmente, os navios estão dotados com modernos equipamentos que recebem informações dos principais centros meteorológicos mundiais. As modernas tecnologias são um precioso auxiliar para conhecer e prever o estado do tempo e do mar, o que contribui para a segurança da navegação e para o planeamento das viagens. Para a nossa viagem até Ponta Delgada, qual é a previsão meteorológica? Então, qual é a previsão meteorológica na nossa viagem até Ponta Delgada? Neste momento o navio encontra-se sob a influência deste anticiclone que estende em crista até a Península Ibérica. Neste momento o vento é de sudoeste, força 3, sendo a ondulação de 1 a 2 metros, noroeste. O estado de tempo atual é céu pouco nublado, com tendência a encobrir à medida que nos formos aproximando dos Açores, devido à aproximação desta frente fria. A visibilidade será boa. Em face desta situação meteorológica, sugiro ao seu comandante que o lume para esta viagem seja 265, velocidade de 20 nós, por forma a estarmos em Ponta Delgada, dia 5 de julho, às 8 horas da manhã. Oficial de quarto, vamos governar a 265 à velocidade de 20 nós. Governar a 265, velocidade de 20 nós, recebido, seu comandante, Marinha de Leme, bom bordo de Leme, governa a 265. Marinha dos telégrafos, potência para a máquina, 60%. Recebido.
recurso aos corpos celestes para a prática da navegação apresentou sempre limitações impostas pelas condições nem sempre propícias às observações. O gênio humano torneou essas limitações, acrescentando às estrelas e planetas reais outros irmãos artificiais, permanentemente em condições propícias de utilização. Entretanto, os Estados Unidos da América do Norte foram desenvolvendo outros sistemas mais rigorosos para fins militares. O que está já em uso, embora não completo, é o Navistar GPS, que foi utilizado com estrondoso êxito na Guerra do Kuwait. A sofisticação das armas modernas requer o conhecimento da posição das plataformas lançadoras e dos alvos com extrema precisão. Todo este rigor permite posicionar forças em qualquer hora e sem referências físicas, como acontece na vastidão do deserto. Este mesmo rigor permite, como acontece com os mísseis de cruzeiro, conduzir as armas durante grandes distâncias e fazê-las entrar numa zona tão restrita como a entrada de um bunker. A versatilidade dos sistemas de navegação e posicionamento que utilizam informação de satélite, permite também fazer bombardeamentos de quadrícula que garantem a destruição total de uma zona escolhida. O sistema GPS consta de 21 satélites, estando 4 sempre visíveis em qualquer lugar da Terra. O rigor na obtenção da posição é tão grande que pode ir até aos 10 metros. Esta facilidade permitiu desenvolver sistemas de navegação que possibilitam a permanente visualização da derrota, particularmente útil em águas restritas. Em 1498, Vasco da Gama faz a primeira viagem à Índia, levando mais de 10 meses a chegar a Calicut. Foi possível graças à experiência obtida pelos marinheiros portugueses ao longo de 80 anos de navegação. O mar e os seus perigos atrasaram a passagem primeiro do Cabo do Bojador e depois daquele que viria a ser chamado da Boa Esperança. Apesar de todas as dificuldades, os navios avançaram devido à formação dos capitães e ao saber dos pilotos que adaptaram e desenvolveram adequados métodos de navegação. Prumo de mão era indispensável para determinar a profundidade debaixo do navio. 4 braças na marca! Ao procurar um lugar para fundear, o prumador colocava sebo
na face inferior do peso, que depois era lançado. Desta forma, para além de se saber a profundidade, ficava-se também a conhecer a natureza do fundo. Se fosse de areia, dava um bom local para lançar a âncora. A agulha de marear foi o mais importante instrumento de navegação. Constituída por uma rosa com 32 ventos ou rumos que se orientava graças a uma barra de ferro magnetizada, permitia que o marinheiro de leme seguisse o rumo certo. Quando os portugueses empreenderam as viagens ao longo da costa africana, navegavam usando a agulha de marear, estimando as distâncias. Nas viagens para o sul, a navegação fazia sem dificuldade devido aos ventos de feição. No entanto, nas viagens de regresso, as coisas complicavam-se. Vejamos porquê. Como dizia, aqui nesta carta vê-se com mais pormenor, os ventos junto à costa africana para o sul eram de feição, mas no regresso os ventos contrários prejudicavam o andamento dos navios. Por isso, verificou-se que, dando uma grande volta, entrando claramente no Atlântico e passando pelos Açores, as viagens, apesar de serem mais longas, eram mais curtas em tempo e muito mais cómodas para as guarnições. Levantava-se um novo problema, visto que já não era possível determinar a posição do navio pela identificação da costa, como era habitual. A solução foi o recurso aos astros, primeiro à estrela polar, dado que a altura da estrela polar, com uma pequena correção, corresponde à latitude do lugar em que o navio se encontra. O primeiro instrumento usado foi o quadrante. É este o quadrante usado, é uma réplica de um quadrante usado pelos portugueses no século XV. O quadrante usava-se do seguinte modo: visava-se a estrela através de dois orifícios existentes em duas pínulas sobre esta face do instrumento e depois lia-se a altura do astro, neste caso da estrela polar, numa escala existente na periferia do instrumento. Outro problema levantou-se à passagem do Equador, pois no hemisfério sul a estrela polar não é visível. Assim, os portugueses recorreram ao sol, medindo ao meio-dia a sua altura no céu. Pode calcular-se a latitude conjugando a altura meridiana do sol com a declinação deste astro para o dia em que se está fazendo a observação. Para medir a altura do sol, foi utilizado principalmente o astrolábio náutico, um instrumento que os portugueses adaptaram para ser usado a bordo. A determinação da altura meridiana do sol era uma operação demorada que tinha de ser feita diariamente com cuidados especiais. O piloto não podia apontar diretamente para o sol, pois ficaria encandeado. Por isso, o astrolábio era pendurado junto à cintura do piloto e a luz solar, entrando por um orifício, projetava um ponto de luz num orifício inferior.
lia-se depois a altura observada na escala e, dada a posição do astrolábio, chamava-se a esta operação pesar o Sol. Conhecida a altura meridiana ou a distância zenital, que é o seu complemento, o piloto consultava o almanaque para saber qual era a declinação do Sol para o dia em causa e, com estes elementos, calculava a latitude do lugar onde se encontrava o navio. Era assim que se determinava a latitude no tempo do descobrimento. No que respeita à hora a bordo, ela determinava-se utilizando a ampulheta que se regulava na altura da meridiana. Da primeira referência à caravela, datar de 1255, no Foral de Gaia, só no século XV vamos encontrar nova referência a este navio. É numa caravela que Nuno Tristão é enviado para descobrir as terras a sul, da Ponta da Galé, acabando por atingir o Cabo Branco. As dificuldades impostas pelas navegações para sul, a caravela evolui, mas mantém-se o navio dos descobrimentos em quase todo o século XV. Conhecedores profundos das embarcações do seu tempo, os marinheiros portugueses souberam escolher e adaptar o melhor navio para as viagens em busca de regiões desconhecidas. Uma escolha que se revelaria acertada, dados os sucessos alcançados ao longo de todo esse século. Um aspecto no qual a caravela tinha vantagem sobre outros navios da época era poder bulinar, ou seja, navegar numa direção em ângulo agudo em relação ao vento. Esta embarcação podia fazer facilmente a sua viagem de regresso da costa africana. Velas primitivas, usadas desde o 3º milénio antes de Cristo, permitiam que o navio navegasse apenas no sentido do vento. Deslocando-se a vela para o meio do navio, dando-lhe uma orientação conveniente, a mareação, e utilizando um meio de direção, o leme, a embarcação pode seguir um rumo independente do vento. Estas duas embarcações à vela navegam mareadas ao largo. Agora a bolina. A da frente orça virando por davante. A de trás arriba virando em roda. Isto é, cruza com a popa a linha do vento. Música.
As velas, inicialmente quadrangulares, chamadas redondas, envergavam numa antena transversal as vergas, que necessitavam de ser convenientemente manobradas para conjugar a direção do vento com o rumo pretendido para o navio. O uso constante da bolina origina a transformação da vela, que passa a ser envergada em antenas longitudinais, caranguejas, enquanto o pano se passou a chamar latim. O bastardo, de forma triangular, com uma enorme verga inclinada para avante, teve a sua origem no Mediterrâneo e dali passou à costa sul da península. Os ventos do norte, predominantes na costa portuguesa, estimularam a utilização da vela latina em diversos tipos de embarcações. No domínio da construção naval, o salto tecnológico, porventura mais frutuoso e de maiores consequências, deu-se na técnica de construção dos cascos dos navios, introduzida pelos portugueses, que desta forma ficaram também na história da humanidade pela inovação na arquitetura naval. Estes navios passaram a ser construídos pela técnica do esqueleto rígido, com reforços transversais e longitudinais, as balizas, cavernas e longarinas, sendo depois o forro adaptado à estrutura. Esta técnica, ainda hoje usada, espalhou-se no século XVI, rapidamente, pela Europa, com a designação de Carvelboot. Com o tempo e a experiência adquirida, a caravela foi armada com 3 ou 4 mastros, cuja ilustração mais antiga anda agora nas mãos de toda a gente, recortada nas moedas de 50 escudos. Depois de reconhecidos os ventos, as correntes e as costas, foram utilizadas naus, navios de maior porte, mais adequados ao transporte das mercadorias e ao embarque da artilharia. No século XIX, o Portugal naval acompanha, com algum atraso, o progresso que um pouco por todo o lado se verifica. Uma nova forma de encarar a vida e a profissão de marinheiro, um aprumo e uma disciplina assumidas por todos, uma nova confiança no homem e nas suas capacidades. É a época em que as marinhas começam a preocupar-se, embora de forma balbuciante, com a formação e apresentação dos seus homens. O mar é a via para a aventura e a descoberta, para a manifestação do herói individual. O permanente contacto com o estrangeiro e a frequente presença de navios de outras marinhas em Lisboa influencia de forma determinante o uniforme dos oficiais, sargentos e praças da Armada. Contudo, são visíveis nestes uniformes elementos bem característicos da cultura marítima do povo português. O século XIX é também a época dos rápidos e belos veleiros,
que atravessam os mares em renhidos dos piques de velocidade. O sonho da viagem e da aventura, que animava os espíritos românticos do século, levam os escritores a encher as páginas dos romances com personagens moldadas pelos navios e o mar. No século XIX, deixa-se ainda de recorrer quase exclusivamente à hagiografia cristã para batizar os navios. E os costados passam a ostentar nomes tão sugestivos como Caçador Africano, Falcão, Voador, Cisne e muitos outros que nos mostram que o homem libertava a sua imaginação e enfrentava o mar com uma nova mentalidade. É também o tempo em que a máquina a vapor começa a dar os primeiros passos ainda balbuciantes, prenunciadores da futura derrota dos belos e imponentes navios de vela. Juntamente com Boulton, que em 1769 criam a máquina a vapor de efeito simples. Esta é a máquina Wolf, de expansão variável e de condensação, do Museu da Água. O primeiro navio de vapor nacional, o Conde Palmela, tinha uma máquina semelhante à que vimos, mas ainda mais primitiva.
porque a caldeira trabalhava a água salgada e a evacuação era para a atmosfera. Este é outro navio do mesmo tipo, a canhoneira Zambeze, que ainda nos anos 70 navegava no Sindh. Mas é só por meados do século XIX que a máquina Compound, já com a evacuação do vapor para um condensador, passa a ter aplicação na propulsão marítima, como a do cruzador couraçado Vasco da Gama. Foi por essa época que os navios abandonaram as rodas propulsoras, começando a usar o hélice. Também se construía no Arsenal de Marinha, situado no local onde é hoje o edifício da Marinha, à Ribeira das Naus, o primeiro navio com propulsor a vapor, o Barão de Lazarim, que era ainda de madeira. O primeiro navio de aço construído no Arsenal de Marinha foi o cruzador Rainha Dona Amélia, começado em 1897, que deslocava 1.700 toneladas. Na referência da situação de zero naval então vivida e do ultimátum inglês, foram adquiridos cruzadores, dotados de máquinas alternativas a vapor, semelhantes à deste modelo. Dos navios adquiridos, salienta-se o Dom Carlos I e depois o Almirante Reis. Deslocava 4.200 toneladas e atingia a velocidade de 22 nós, utilizando o vapor de 12 caldeiras em duas máquinas de tríplice expansão. Desde o final do século XIX, que é reconhecida a necessidade de submarinos na Armada. Em 1889, chegou mesmo a haver um projeto nacional de submarino e experiências para a sua construção. O submarino Fontes, do nome do seu autor, o segundo tenente da Marinha, Fontes Pereira de Melo. Logo em 1910, Portugal adquire em Itália o seu primeiro submersível, o Espadarte, seguido de mais três. Eram autênticos protótipos, pois possuíam imensas inovações, entre as quais motores diesel, que haviam sido desenvolvidos apenas 2 anos antes por aquele técnico alemão. Estes navios revelaram-se bastante bons e só foram substituídos pelos do programa naval Magalhães Correia. O programa naval do ministro Magalhães Correia foi um dos mais coerentes que a Marinha teve em todos os tempos. A sua primeira fase, única realizada em razão de guerra, era constituída por 3 submarinos. Seis avisos. E ainda por 5 destroyers.
Estes navios, construídos parte em Inglaterra, parte em Portugal, eram armados com artilharia de 120 mm standard do programa e com torpedos. A sua característica principal era a velocidade. Equipados com turbinas a vapor, desenvolviam uma potência de 33 mil cavalos, atingindo 36 nós. Em 1939, foi construído no Alfeite um arsenal para substituir o velho arsenal de marinha à ribeira das naus. Inicialmente projetado para a construção de navios, o arsenal do Alfeite foi progressivamente deixando esta atividade, em razão do aparecimento de modernos estaleiros de construção no mercado nacional. O aumento e modernização da Armada foi requerendo do arsenal cada vez maior especialização e modernização nos diversos domínios da manutenção de navios. Integram-no um conjunto de várias unidades fabris ligadas à reparação de navios. A aquisição das fragatas João Belo, dos submarinos Albacora, das 10 corvetas e especialmente a introdução do conceito de manutenção preventiva exigiu um significativo apetrechamento oficinal e a introdução de novas técnicas de planeamento e preparação de trabalhos. Os avanços verificados na mecânica diesel, nas técnicas de soldadura, ventilação e ar-condicionado e, sobretudo, na hidráulica de potência e na eletrónica de comando e controle das soluções híbridas das instalações propulsoras levou ao novo salto tecnológico que o arsenal presentemente enfrenta. Determinou a manutenção das novas fragatas Vasco da Gama e a perspectiva de aquisição de novos submarinos e dragaminas. O arsenal está assim, de albar do século XXI, preparado para responder às necessidades de manutenção dos navios da Marinha, ao projeto e construção de navios de pequeno porte e a outras tarefas do seu domínio de atividade no âmbito naval. A introdução das tecnologias mais avançadas nos equipamentos militares existe também às escolas de formação de pessoal, grande capacidade técnica e atualização permanente. Estão, neste caso,
entre outras, as prestigiadas escolas de máquinas e de eletrotecnia do Grupo de Escolas de Vila Franca de Xira. Estas escolas de formação dos sargentos e praças da Armada têm-se defrontado com a necessidade de adaptar o seu ensino e a formação dos seus docentes às exigências tais como as das novas técnicas de diagnóstico preventivo, as do acompanhamento dos complexos processos termodinâmicos que ocorrem numa turbina de gás ou as das dificuldades ligadas à integração dos sistemas mecânicos, pneumáticos e hidráulicos de comando e controle das máquinas das novas fragatas. A instalação propulsora destes navios é constituída por um sistema misto motor diesel turbina de gás com uma potência de 62 mil cavalos em dois veios propulsores. O diesel é usado até aos 21 nós. A turbina de gás, devido à sua grande potência, é usada dessa velocidade até aos 32 nós de que o navio é capaz. São a precisão na determinação da posição do navio no mar, a estabilidade e fiabilidade a mais de 32 nós, que constituem o último estágio de que o homem foi capaz na arte e na ciência de navegar.